Mendonça. Então, horas e 18 minutos, então eu estou saudando também os ouvintes da 106,1. Quinta e sexta-feira estamos em rede. Bom, eu convidei Danilo Cruz, que é psicólogo da Clínica Nume, é professor, é escritor e servidor público, para mais uma participação da Voz das Mulheres e conversar com a gente hoje sobre um tema que é da saúde mental, né? Sobre crianças e adolescentes, que é o desafio do apagão, que alerta pais e especialistas sobre o uso das redes sociais por crianças e adolescentes. Médicos do mundo inteiro fizeram alerta sobre os mais diversos perigos, né, que os desafios do TikTok, que a gente vai falar hoje, né, que podem oferecer a crianças e adolescentes que usam essa plataforma. Dessa vez, né, a gente repete que é o Black Challenge, né, que é o desafio do apagão. Então, vamos começar esse papo com Danilo sobre esse tema. Danilo, boa tarde, seja bem-vindo sempre. Boa tarde, Márcia. Boa tarde, equipe da Rádio Excelsior. Boa tarde, ouvintes. Um prazer imenso estar de volta a esta casa falando sobre saúde mental. É um tema que eu amo e fico muito contente de poder estar aqui em nome da população, partilhando para que a gente possa prestar mais atenção a esse tema, porque sem saúde mental não há saúde. Não há saúde integral. Danilo, eu vou começar perguntando a você, né, pedindo que oriente nossos ouvintes, né, sobre que faixa etária deve ser recomendado para que uma criança tenha uma rede social, ou seja, quando ela já tem consciência dos riscos que esse mundo virtual oferece, no mínimo, né? Hoje em dia isso é um assunto bastante em voga, né, do que é que seria esse uso aí de redes sociais. É uma época em que a gente tem falado muito sobre o impacto do uso contínuo das telas na produção de algumas substâncias cerebrais, como a dopamina, e como isso pode fazer uma diferença enorme no cérebro das nossas crianças, adolescentes e também de nós adultos. Sim. Rede social, sem dúvida alguma, é uma coisa que a gente precisa colocar as coisas no seu lugar devido, né, Márcia? Sim. Não tem como a gente passar a viver a rede social apenas, né? A gente precisa colocar ela no lugar dela como sendo uma pequena parte do dia. Infelizmente, as pessoas estão fazendo uma inversão de valores e, por conta disso, a rede social passa a ser a totalidade do dia, quase, né, Márcia? E hoje a gente vê que tem gente que não consegue comer um prato de comida ou ir no banheiro sem estar com o celular à mão para ficar olhando a vida alheia nas redes sociais. É preciso que a gente realmente tome muito cuidado com isso, e o cuidado deve ser redobrado, triplicado, quadriplicado com as crianças que ainda não tem um cérebro devidamente desenvolvido para lidar tanto com as informações que ali estão, quanto com a questão realmente do hardware, né? A questão do contato que a criança tem com a tela, a luz azul da tela. Tem algumas pesquisas interessantes sobre isso, que pode trazer um dano com o uso de longo prazo. Então, a gente precisa, sim, tomar muito cuidado, ser muito cauteloso, porque criança precisa também desenvolver atividades de criança, precisa brincar, precisa interagir, precisa aprender a lidar com o espaço físico ao seu redor, e a gente está tirando delas isso, né? Danilo, quando eu tomei conhecimento, né, agora, recentemente, nesse mês de julho, né, que eu li uma matéria sobre isso, sobre o aplicativo TikTok, sobre esse desafio e a preocupação dos especialistas e pais para os riscos, né, desse que é uma rede social, né, que é divulgado como se fosse uma brincadeira, né? E esse desafio incentiva os usuários, no caso as crianças e adolescentes, a se sufocar com cintos, com cordões de bolsa, qualquer coisa semelhante, até desmaiar. Eu fiquei assim horrorizada. Inclusive, esse desafio foi responsável pela morte de crianças entre 8 e 14 anos. Aí eu também pergunto a você,
O que os pais podem fazer, né? Fazer com que elas entendam que como utilizar, não é? E saber que tem que controlar, né? Ensinar como usar a tecnologia de uma maneira saudável, né? Que não prejudique. Exatamente. A gente vê, Márcia, que de tempos em tempos parece que a coisa volta, né? Não sei se dá para a gente lembrar com certa facilidade, mas não sei se a maioria das pessoas conseguem lembrar. Tivemos há cerca de 5, 6 anos o jogo do Baleia Azul, né? Que foi, na verdade, surgido numa rede social russa, mas que se espalhou pelo mundo. Tivemos há 4 anos o desafio da Momo, que é uma outra coisa que alguns dizem que foi, na verdade, apenas uma lenda urbana, né? Um boato, um hoax nas redes sociais, mas de qualquer forma há relatos de pessoas que foram impactadas. E hoje nós temos a questão desse Blackout Challenge, ou Choking Challenge, ou em português, desafio do apagão, que é justamente o fato da pessoa fazer uma circunstância bem peculiar, né? Que é impedir o acesso do oxigênio ao cérebro, o próprio cérebro. Você vai fazer isso como? Você vai tentar se engasgar, se engarguelar, como a gente fala, né? E muitas vezes usando uma corda, usando uma alça de bolsa, usando um cinto, alguma coisa desse tipo, para ter um desmaio. Imagino. Imagina só o que é isso, Márcia, que estrago que isso causa, meu Deus do céu. Porque a gente sabe que se passar de 3 minutos o cérebro sem oxigênio, a gente vai ter danos aí realmente muito sérios. E passando de 5 minutos é morte, né? Então, a gente precisa realmente rever os valores aí. É curioso, Márcia, que existem relatos de que, na verdade, esse desafio do apagão é muito anterior, né? Existem Ah, alguns relatos que falam de 2008, mas eu cheguei a ler textos falando que começou mesmo entre adolescentes na década de 90. e ainda está aí, né? E ainda continua aí. Como dizem os jovens, rolando. Exato. Então, em tese, Márcia, isso é importantíssimo falar, não é uma culpa da rede social ter surgido esse tipo de coisa. É preciso que a gente esteja muito próximo dos nossos filhos, das nossas crianças, dos nossos adolescentes, para poder advertir, orientar, né, educar de verdade, para que a gente consiga mostrar para eles que esse tipo de comportamento não faz absolutamente nenhum sentido, Pode né? levar à morte. Querer simplesmente desmaiar, e qual é o prazer que existe nisso? É importante dizer que muitos relatam uma sensação de euforia, tá? No momento em que existe a hipóxia, né? Que é a baixa da quantidade do oxigênio no cérebro, mas que essa euforia é seguida desse desmaio que, não sendo imediatamente atendido, pode levar à morte. Então, é realmente trágico imaginar que existem crianças fazendo isso hoje em dia, e inclusive a rede social aí que você citou, que está sendo processada por diversos pais porque eles supostamente levaram vídeos com esse desafio para crianças sem que elas tenham buscado, ou seja, supostamente o algoritmo da própria rede social exibiu vídeos a esse respeito, estimulando crianças a fazerem isso, e por isso ela está sendo processada pelos pais. Danilo, é por isso que eu achei tão importante, né, trazer isso para nossos ouvintes. Nós temos muitos pais, avós, responsáveis, tios, enfim. Porque você, né, pensar no que pode ocorrer, inclusive os médicos, eles ainda, né, alertam que essas crianças podem, ou esses jovens podem cair, né, depois do desmaio, e dessa queda ter até um traumatismo craniano ou algo mais grave, né? Isso mesmo, exatamente.
Eu lembro na minha adolescência que a gente tinha umas brincadeiras que eu olhava assim de longe, nunca quis participar, mas tinha um coleguinha que ele às vezes fazia esse tipo de coisa, né? Que era fazer uma atividade física, que é uma coisa que acontece também nesse desafio. Algumas vezes eles são estimulados a fazer uma atividade física extenuante e para depois tentar interromper a respiração. Mas essa era diferente, né? Na minha adolescência, eles faziam uma atividade física extenuante. E aí o colega parava, encostava na parede e vinha outro e com força apertava o coração. E aí tinha essa possibilidade do desmaio também, né? Imagina. Eu olhava aquilo e dizia, meu Deus do céu, que Que graça loucura. tem você desmaiar. Mas isso aí é a questão que, volta e meia a gente fala disso aqui, né, Márcia? Às vezes a gente vê os jovens querendo experimentar limites, já que os próprios pais não estão dando, a cultura não está dando, então eles próprios querem experimentar quais são os limites da própria vida, os limites do próprio organismo, metaforicamente falando, né? Então é Por algo isso, para a gente pensar. a gente pensar, por isso, Danilo, que você fala, a gente sempre fala aqui sobre a importância da supervisão, né, dos pais, do diálogo, né, dessa cumplicidade, saber o que o filho está, acompanhar, supervisionar, acompanhar, é importante você estar próximo, para você saber, né, o que o filho está vendo, está experimentando, né, e tá mais nessa era da tecnologia, que é, né, que é tudo muito rápido, invade as nossas casas assim, que se a gente não tiver atento, passa batido muita coisa. É, a Por isso. necessidade de supervisão está aí posta. A gente vê que a gente não tem como controlar qual é a qualidade de informação que chega até nossos filhos. Não. Então, a gente precisa aprender a utilizar algumas ferramentas que vão nos ajudar com relação a isso. Na própria rede social, onde isso está sendo bastante criticado, a rede social que está sendo processada. Deixa claro que eles têm uma ferramenta de supervisão para os pais dentro da própria rede social, onde os pais sabem exatamente o que foi acessado pelos filhos, exatamente quanto tempo eles passaram na frente da tela, exatamente o que realmente essa criança ou adolescente, porque em tese, isso é importante dizer, né? Em tese, a criança na rede social deve utilizar apenas a partir dos 13 anos. Mas isso não acontece. A gente vê que tem muitos pais que deixam, né? E às vezes, inclusive, sem supervisão. Isso que eu acho que é o grande problema, deixar Grande sem problema. nenhuma supervisão. Às vezes, a criança que ensina o pai a usar o celular, né, Márcia? E aí a gente não tem como pensar que esse pai vai realmente supervisionar o que é que aquela criança está fazendo. E é preciso a gente tomar muito cuidado. Hoje, os celulares, os smartphones, eles têm a possibilidade de supervisionar tudo que a criança faz e o pai tem como ter acesso a tudo isso. Existem aplicativos que facilitam esse processo, tá? Existem aplicativos que vão dizer quantas horas por dia que ele pode usar ou não, de que ele pode usar, a rede social só pode X horas por dia, que tipo de site, a classificação dos filmes que ela vai poder ter acesso quando utilizar ferramentas de vídeo. Tudo é customizável, então a gente pode utilizar isso a nosso favor. É preciso ter boa vontade, disposição para aprender e procurar ler, pesquisar e vai conseguir encontrar como regular esse contato da criança e do adolescente à tecnologia. Porque essa história de deixar fazer tudo o que quer, isso não é liberdade, isso aí já é uma omissão, uma negligência. A gente precisa Rejeição, tomar eu digo cuidado. mais ainda. Para não se aborrecer, você vai, nem o filho tem, acha que vai incomodar, que vai ficar pedindo, então eu prefiro deixar tudo. É um tipo de rejeição, né? É aquela história, às vezes a gente não consegue dar presença e aí dá presente. Aí dá de presente o quê? Dá um celular, e aí dá o celular e parece que aquilo ali é uma mordaça eletrônica, né? É a babá eletrônica. Não é nem babá, porque babá pelo menos consegue orientar aqui e acolá, não faça isso, não faça aquilo. Larga Aquilo ali, na disso. verdade, dá para a criança uma possibilidade de fazer tudo que ela queira, ou até que ela não queira, mas que vai ser estimulada pela própria rede social.
É verdade. Eu recebi aqui de Vera Lúcia. Vera Lúcia diz o seguinte. Deixa eu ver aqui. Ela diz, não podemos impedir nossos filhos de usar as redes. Danilo, o que precisamos fazer é alertar sobre todos os perigos que a internet e esses desafios podem oferecer e controlá-los, inclusive o que você falou agora, que ela está dizendo aqui, ó, com aplicativos que monitoram o celular deles. Exatamente. E alguns são grátis. Sim. É verdade, Vera Lúcia. Obrigada. Exatamente. Agora, essa primeira fala sua, Vera Lúcia, é que eu não concordo. Não podemos, podemos sim. Podemos cessear o acesso, sim, podemos fazer. E para alguns casos, isso inclusive é necessário. Quando a criança ou o adolescente já deu indícios de que ele não dá conta de usar, você vai continuar permitindo que ele use? Não dá. É preciso que a gente lembre que não dá para a gente dar corda para nosso filho se enforcar. Então, é preciso cortar, sim. Mas eu lhe digo o seguinte, né? Nós estamos na era da tecnologia, então esses meninos parece que já nasceram, né? Eu vejo o meu neto que fez um ano essa semana, com meses, se ele pegasse o celular, se a gente deixasse assim no sofá em algum lugar e ele pegasse, ele já ia com o dedinho. Mas eu acho que você não pode, mas controlar você pode. Controlar você pode. Né? Então é preciso que a gente veja, até porque existe uma quantidade de horas, a gente sabe que é preciso que a criança seja preservada, seja resguardada. A exposição exagerada de informações sobre as crianças vai representar um risco, uma ameaça à intimidade, uma ameaça à vida privada, uma ameaça ao direito à imagem, como dispõe o Estatuto da Criança e do Adolescente. E a gente precisa ter muito bom senso para poder não cair nessa circunstância, né? Que às vezes acontece, a gente acha bonitinho o vídeo, eu posto um videozinho bonitinho do filho ali, e aí aquilo vira um meme. E aí depois a gente vai ficar zangado, vai ficar chateado porque foi usado. Mas foi a gente que deu. O cyberbullying. Danilo, a gente vai rapidinho para o nosso intervalo comercial, viu? Voltamos já já. Ok. Até já. Sou Danilo Moreno, sou Excel. 80 anos da fé, com a voz do Senhor do Bom Fim. 24 horas no ar, que bom pra você e pra mim. 80 anos da fé, com a voz do Senhor do Bom Fim. 24 horas no ar, que bom pra você e pra mim. 80 anos, parabéns, felicidade. A Rádio Excélsio comemora com prazer, com a Santa Dulce dos Pobres e a Virgem Mãe da Conceição, evangelizando você e levando informação. 80 anos na fé, com a voz do Senhor do Bom Fim, 24 horas no ar, que bom pra você e pra mim. 80 anos na fé, com a voz do Senhor do Bom Fim, 24 horas no ar, que bom pra você e pra mim. Parabéns pelos 80 anos. No Brasil, o número de homens e de mulheres é muito parecido, mas no Congresso, no Senado e nos governos, mais de 80% dos cargos eletivos são ocupados por homens. Essa diferença entre o Brasil político e o Brasil real só vai mudar quando as mulheres participarem com representatividade da vida pública. Mas mulheres na política, a gente pode, o Brasil precisa. Justiça Eleitoral, 90 anos pela democracia. O trabalho não para, viu? E a cidade mudando, viu? Essa é a pegada, viu? Bora nessa levada, deixa com a gente que aqui é barril. Cajazeiras ganhou o Parque Pedra de Xangô. Tem a nova ponte sobre o rio Camaragibe. E o novo Mané Bebê, a maior obra da história do subúrbio, tá todo vapor. É diferenciado, é barril dobrado. É trabalho seguindo em frente e mudando a vida da gente. Prefeitura de Salvador, quando a gente muda a cidade, muda a vida das pessoas. Já é notícia. E
15 de julho é o Dia Mundial das Habilidades dos Jovens e as Nações Unidas estão celebrando a resiliência, a energia e a inovação do grupo em tempos de Covid-19. Segundo a ONU, as pessoas entre 15 e 24 anos foram mais afetadas pelos impactos da pandemia do que os adultos. No ano passado, a taxa de desemprego entre os jovens caiu 8,7%. O secretário-geral das Nações Unidas destaca que um entre cinco jovens não está trabalhando nem recebendo educação ou treinamento adequado, sendo mulheres a maioria. Antônio Guterres lembra que a pandemia agravou ainda mais a situação, sendo que o ensino à distância criou desafios, especialmente para a juventude marginalizada. Para o chefe da ONU, a recuperação passa por resolver as desigualdades enfrentadas pelos jovens. Guterres sugere mais iniciativas de treinamento e educação, com foco na igualdade de gênero, no desenvolvimento sustentável e na inclusão. Além disso, é preciso investir mais em treinamento digital. Ele avalia que os jovens buscam soluções e precisam ter um lugar à mesa na hora de se criar políticas em todos os níveis. No Dia Mundial da Habilidade dos Jovens, Antônio Guterres diz ser possível criar um desenvolvimento sustentável, inclusivo e justo para todos. Da ONU News em Lisboa, lê da letra. A rádio é Excelsior. Boa tarde, Márcia Mendonça. Boa tarde, ouvintes do programa A Voz das Mulheres. Meu nome é Sheila Paes, sou embaixadora da plataforma de negócios Anuar Cosméticos e venho fazer um convite para o workshop no dia 25 com mestres em cabelos cacheados. Mais informações, entre em contato com o número 719-8556-1017. 719-8556-1017. Obrigado, Márcia. Obrigado, ouvinte. Comunicando, Márcia Mendonça. Excelsior! 13 horas e 40 minutos, estamos de volta. Estou conversando com Danilo Cruz, que é psicólogo da Cicanume, é professor, é escritor e servidor público. Estamos falando sobre o desafio do apagão, né? E alerta para o uso das redes sociais por crianças e adolescentes. Se você quiser fazer alguma pergunta a Danilo, nosso WhatsApp é o 99386-6138. Espera aí, Danilo, que eu... Deixa eu abrir aqui. Luciana, dá boa tarde. E ele diz, Danilo, você tem razão. Precisamos restringir e verificar constantemente o conteúdo que as crianças acessam. Faço isso e até hoje não tive surpresa. Obrigada, Luciana. Pois é, é o que a gente tem que fazer diariamente, né? Exatamente. Luciana, as crianças não têm habilidade cognitiva para ter discernimento. Então, estar online, inclusive, é uma coisa importante para a gente se refletir, para a gente se questionar, né? Por que que estar online hoje se tornou quase que uma obrigação nas nossas vidas? É como se a gente tivesse que ser notado, é como se a gente tivesse que... Aí eu gosto de pensar assim, é como se a gente fosse um produto a ser consumido. Então, a gente precisa gerar demanda nos outros. E mostrar, então, passou a ser uma coisa obrigatória, entre aspas aí, né? Obrigatória, eu tenho que compartilhar informações, aí fica uma coisa compulsiva de tanto compartilhar informações. A gente vê pais querendo transformar os filhos em celebridades da internet e a gente acaba esquecendo aí que a gente está expondo o filho à perda de privacidade, a problemas de saúde mental, como ansiedade, por exemplo, depressão, transtornos alimentares, como anorexia, bulimia. Fora que a gente está deixando ele disponível para a possibilidade de uma fraude de identidade, um roubo, ou bullying, o cyberbullying, né, como a gente fala. Então, tudo isso é absolutamente essencial. A gente precisa ter muito cuidado para não estar partilhando dado de localização, nome completo da criança, foto com ela de uniforme escolar, mostrando qual é a escola que frequenta, foto e vídeo com detalhes sobre outras crianças, a data de nascimento do filho, as imagens dos filhos que não estão totalmente vestidos, né, com roupas. E aí precisamos tomar muito cuidado, porque tem gente muito maliciosa. Ah, mas na rede social só tem gente conhecida. Quem pode garantir que alguém ali não está fingindo ser quem não é? Não é mesmo. A gente não tem segurança nenhuma, nem nos nossos celulares,
Ontem mesmo eu fui numa loja comprar uma ração para meu gato e a moça disse, estava conversando e eu prestei atenção, ela disse que esse cartão de crédito que já tem que vem, né, com... Como é que chama, meu Deus? Eu esqueci até o nome. Já vem com um sinalzinho, você já pode, por aproximação. Aquele cartão de crédito. Uhum. O neguinho tá fazendo assim, chega numa loja, num lugar qualquer, se aproxima até das pessoas para tentar, né, com as máquinas. Você imagine. É um outro crime até que eu vou trazer aqui para a doutora Ana Paula Moraes. Então, você não tem mais nenhuma segurança com nada. Danilo, quando você falava, eu pensava aqui, né? Que nós estamos vivendo num momento, já falamos disso várias vezes, né? Um momento de violência também na internet, cyberbullying, das pessoas que não têm o mínimo de regras, não, como é que se diz, não seguem nenhum tipo, não respeitam nenhum tipo de regra de convivência e de cidadania, de julgam, né? que fazem com que as pessoas, a autoestima das pessoas, quer dizer, críticas absurdas, né? Que a gente, imensuráveis, e os danos que traz, que não respeitam as leis. A gente sabe que toda hora a doutora Ana Paula Moraes, que é uma advogada especialista em direito digital, ela diz, Márcia, a internet não é uma terra sem lei. Entendeu? Então, falando a respeito da necessidade de denunciar, que a gente tem que denunciar, né? Quando se houver qualquer desconfiança, ou se for lesado, ou se sofrer, né, um tipo de exposição. É, precisamos denunciar, mas também é o que eu estou chamando muita atenção agora, Márcia, é a gente também perceber como a gente pode evitar, como a gente pode, sabe, não colaborar, porque no fundo acaba acontecendo isso, sem perceber a gente colabora, a gente quer dar aos nossos filhos o status de celebridade, o status de influencers mirins. Só que aí... Uma criança influenciadora digital, aí começa a ter um incentivo de familiares, incentivo de patrocinadores. Eu sei de criança que tem patrocinador, imagina aí, né? Então a criança cria um quê? Uma vida falsa de imagens e uma vida que não tem, na verdade, experiências reais. Está só focada em exibir-se. E aí os pais colaboram para a construção de uma personalidade que é moldada justamente para agradar essa imagem que fazem da pessoa, ou seja, faz um falso selfie. Então, essa criança começa a passar por essa situação desde muito pequena e, muitas vezes, por trás desse perfil falso existe um grande vazio. E, obviamente, que a exploração dessas crianças por parte dos pais é uma forma de abuso infantil. A gente precisa tomar muito cuidado com aquilo que a gente deseja para os nossos filhos, que, às vezes, a gente tem um pai ou uma mãe narcisista que quer exibir o filho ou a filha, mas, na verdade, implantando nele ou nela esse desejo de ser visto, quando, na verdade, aquilo ali é mais um desejo da mãe ou do pai. Danilo, Edna, nosso ouvinte, nossa querida Edna, ela dá boa tarde à minha, a Danilo. Ela diz que os filhos, né, veem os pais o tempo todo em casa, no celular, e fica difícil, né, reclamar, chamar atenção. São exemplos? É verdade, né? É, faço o que eu digo, não faço o que eu faço, né, Márcia? É verdade. Aquela coisa do mandar a criança, larga o celular, e aí que a pessoa com o celular na mão, não adianta. É o lema do Colégio da Polícia Militar, né? Que diz assim, tá lá escrito no Dendezeiros, lá no Bonfim, né? Tá lá bem grandão. A palavra convence, o exemplo arrasta. É. Ou seja, é o exemplo que a gente dá que faz toda a diferença. Então, que a gente aprenda a dar melhores exemplos para as nossas crianças. É verdade, Danilo. Obrigada, Edna, também pela sua participação. E aproveitando, quero mandar um abraço para Valmira de Cajazeira, que é a mãe de França. É um excelente final de semana e um abraço, Valmira. Danilo, eu trouxe um dado aqui. Só no Brasil, 91% das crianças e adolescentes entre 9 e 17 anos usam a internet, né? Todos os dias. E a gente não pode ser banido isso, né? O uso das tecnologias, mas reiterando, é preciso ponderar a utilização, como você disse,
há pouco, né? Não comprometer o desenvolvimento das crianças e do adolescente. Danilo, a utilização excessiva das telas, você falou, eu quero que você reforce isso, pode evoluir para vício e pode afetar a saúde mental das crianças e adolescentes, não é verdade? Pode sim. A gente vicia em telas. Inclusive, já existem clínicas, não aqui em Salvador, né, mas já existem clínicas que são completamente voltadas para tratar o vício em celular. Olha para isso, Márcia. Então, para a gente ver como a coisa está muito mais séria do que a gente pode imaginar. É claro que uso da tecnologia, uso de redes sociais, inclusive, pode exercitar uma coisa positiva nas crianças e nos adolescentes. Autonomia, criatividade, ajuda elas a terem voz, a dialogarem com o mundo, serem encorajadas a darem opiniões, divulgar coisas, expressar seu gosto. Tudo isso é importante. No entanto, também é imprescindível, é essencial que os pais controlem o uso dessa tecnologia, o uso dessas redes sociais. Isso aí é simples de se fazer. Existem aplicativos muito simples que rastreiam tudo que os filhos fazem, gente. Vamos usar isso ao favor dos nossos filhos. É preciso que a gente perceba aí que a criança não tem ainda aquela habilidade social de identificar que tipo de informação que ela pode estar assim, partilhando. Então, com isso, um aplicativo como esse vai ajudar esses pais, vai dar o subsídio que esses pais precisam para orientar essa criança. Então, é absolutamente essencial para que a gente não deixe todo o lazer, toda a situação de prazer da vida da criança na frente de uma tela. A criança precisa ter gosto por leitura, a criança precisa ter gosto por brincar, por fazer atividades, inclusive físicas, fora de casa, inclusive em alguns casos. Então a gente precisa estimular essas crianças. Aí coloca um monte de criança, ah, vamos brincar junto. Aí as crianças saem de casa, vão pro playground, chega lá no playground, tá todo mundo com o celular na mão. E jogando um com o outro no joguinho único. Ah, não, esse daqui eu instalei hoje, não sei o quê. É essa a diversão agora? Que história é essa, rapaz? É verdade. Preciso que a gente dê para essas crianças material lúdico para que elas possam brincar. Então, senta, brinca junto, se diverte, mostra como se faz. Infelizmente, a gente tem visto os pais querendo se livrar da criança e, por isso, calando a boca delas com uma telinha ali para poder fazer outra coisa. E é preciso que a gente tome muito cuidado, porque isso vai trazer consequências que não são boas. Eu tenho visto isso no consultório, eu tenho atendido adolescentes com problemas sérios com relação a isso, inclusive adolescentes que tiveram acesso em redes sociais a formas como se deve fazer a automutilação para que ninguém perceba. Olha para isso, Márcio, que coisa. A mãe e o pai, mas a gente não sabia nem que tinha esse aplicativo para poder regular, para poder ver o que é que ela pode ou não assistir. Então é preciso que a gente aprenda, é preciso que a gente se responsabilize. A gente, às vezes, dá um poder para a criança, para o adolescente, que ele não dá conta de ter. Então, botar o pé no chão, né, Márcia, e tentar ver de novo. Ih, já fez besteira? Agora volta, puxa a corda, diz, não dá, bora parar, não é assim, não era isso que eu queria. Vamos de novo, vamos tentar recomeçar, vamos tentar fazer de outra forma. E se a gente ama nosso filho, a gente precisa aprender a dizer não para ele também. É verdade. Danilo, eu recebi aqui de Aliette. Aliette, da boa tarde a minha, Jeová, e a você, os ouvintes. Ela diz, Danilo, independente de ser um assunto em voga, as crianças ainda não estão com sua personalidade formada. Elas não têm maturidade para determinados assuntos que estão sendo mostrados nas redes sociais. Ela diz que, na minha visão, é preciso orar e vigiar. Liberdade sem libertinagem. Para as crianças, não estão com a personalidade formada. Não é verdade, Danilo? Muito obrigada, Aliette Ribeiro. Exato, Aliette. Não existe uma personalidade formada ainda. Muitas vezes, nessas redes sociais, a gente vai ver crianças e adolescentes começarem a ter crises de identidade. Crise mesmo, assim, com relação ao que é que ela é, como é que ela é,
de que forma ela, por exemplo, a religiosidade, a orientação sexual, os grupos com os quais ele se identifica, se ele é geek, se ele é nerd, se ele é roqueiro, se ele é funkeiro, se ele é pagodeiro, essas crises dos grupos dos quais a criança participa, a criança ou adolescente participa ou não, e aí acaba que a gente, querendo trazer um contato social bom, faz com que a criança sofra porque ela não foi ainda ensinada a ter habilidade social para lidar com essa diversidade. Então, é preciso orientar sempre. Isso. Obrigada, Edna e Eliette, pela sua participação. O que, é que a gente tem que pensar, né, Danilo, que há milhares de aplicações, sem dúvida nenhuma, positivas na internet, né? Que a internet não é ruim, a gente não pode, né? Tanto benefícios que a tecnologia tem nos trazido, né? O que tem de ser feito é uma maneira de educar, né? De mostrar essas crianças, de restringir, de proibir o excesso, de monitorar. É o que nós temos como pais, avós responsáveis, é o que temos que fazer. Exato, e conversar com a criança sobre como é promover o diálogo na família, isso é imprescindível, né, Márcia? Isso é essencial, a gente precisa ter diálogo familiar para que a criança, inclusive, se sinta confortável para avisar se houver qualquer tipo de problema, tanto no contexto escolar quanto no contexto da tecnologia, né, na internet. Então, promoção de diálogo, isso é essencial sempre. Sempre, sempre. Pois é, Danilo, nós chegamos ao finalzinho, quero lhe agradecer mais uma vez, né? A gente está sempre trazendo temas, a gente sempre está pensando, né, para informar nossos ouvintes, porque, como você disse, sem saúde mental não há saúde. Precisamos então, de saúde mental, e eu, em nome da população, agradeço, Márcia, a sua disponibilidade de trazer esse espaço para que a gente tenha a condição de conversar a respeito disso, de trazer realmente essas reflexões são essenciais para que a gente melhore nossos relacionamentos e cuide da saúde mental dos nossos filhos, das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Muito obrigado. Muito obrigada. Até uma próxima. Até viu? Um abração. Próxima. Excelente final de semana, Danilo. Grande abraço para você também. Para você também, Jeová. Grande abraço. Tá ótimo. A transmissão foi ótima. Quer dizer, a gente está lhe ouvindo de uma forma espetacular. Graças a Deus. Um abraço. Grande abraço. E assim eu me despeço. Obrigada aos ouvintes pela audiência, pela paciência, né? Já estou passando aqui a bola para meu colega Reis Moura. Né? Pois é, Márcio.